dia, gente! Hoje é quinta-feira. Eu tô aqui fazendo meu chá. Esquentando meu chazinho. E ontem eu fiz uma geleia de morango. Peguei a receita na internet. Eu tava com vontade de comer geleia com pão. E aí ela ficou desse jeito aqui, gente. Tá vendo? Aí eu coloquei ali no pão, vou comer. Eu gostei, ficou bem gostosinho. Deixa eu colocar isso aqui. E aí eu não sei hoje que, se eu vou fazer muita coisa não, mas eu vou mostrar pra vocês meu dia. Mas eu sinceramente tô com vontade de ficar o dia inteiro de boa. É, gente, até agora eu fiz praticamente nada. Eu só tirei a poeirinha da casa, né? Almocei bem cedo, né? Era 10 e pouquinho. Meu marido, ele... Ele tá trabalhando, aí ele vai vir aqui só depois das 2 horas, então eu pensei, já vou comer já, então. E chegou da China um charutinho que eu comprei pra neném dormir, eu vou mostrar pra vocês aqui. É assim o charutinho. Aí ela vai ficar enroladinha, assim, pra dormir. Vou mostrar pra vocês a fotinha. Eu paguei, acho que 35 nele. E esse charutinho, ele é recomendado pra de 0 até 3 meses pra dormir, pro nenenzinho ele não ficar com sensação de tá caindo, né? Porque no útero, a bebezinha, ela fica bem apertadinha, bem assim, abraçadinha. Ontem foi a primeira vez que eu dormi, inclusive até com a mão na barriga, eu consegui dormir com a mão na barriga o tempo todo, como se eu estivesse abraçando ela. Eu acho que deixou ela mais... melhor pra dormir, não sei. Eu tive uma sensação boa. E aí, esse charutinho, ele é bom pra isso, pra dar uma segurança pro bebê, né? Que ele não tá sozinho nesse mundão. E é isso, gente. Eu vou... Mas agora eu tô assistindo uma série. Eu peguei as roupas ali do arame, agora eu vou dobrar elas. E tô aqui no sofá. Olha a situação. Eu falo pra vocês que eu cochilo sempre, então provavelmente eu vou dar umas altas dormidas ali naquele sofá. É, às vezes eu nem assisto, eu só durmo mesmo. Fico morgada lá dormindo. E eu tô doidinha que a Grace nasce logo, gente. Eu não aguento mais os trenzinhos dela. Bonitinho demais. Pôr ela aqui, nasci pra mamar. No travesseirinho de amamentação, daí ela doidinha pra abraçar minha filhinha logo. Gente, eu não sei se toda mãe fica assim, mas eu tô doidinha pra ter minha nenenzinha logo. Eu acho que eu não vou sentir muita falta dela na barriga, né? Eu vou com medo de sentir mais, mas a vontade de pegar ela no colo é maior do que a deprê de não ter aquela sensação dela na barriguinha mais. Então é isso, gente. Hoje por hoje é só. Se eu for fazer mais alguma coisa, eu deixo aí no final do vídeo. Mas se eu não fizer nada, obrigada por assistir. Não esquece de deixar o seu like se você tiver gostado e de se inscrever no canal também. E até o próximo vídeo.